Meu nome é Valdineia Ferreira Virgínio, tenho 7 filhos. Eu tenho 8, tenho 4 meu mesmo e 4 adotados. Tinha sido Bolsa Família, eu não compraria o gás, né? Não compraria o alimento para eles, né? Nem que seja o básico. Além de eu receber o Bolsa Família, eu cato reciclagem. Hoje eu estou recebendo 600 ainda. Diz que esse mês é para aumentar, mas ainda não peguei. Agora vai melhorar. Com certeza vai melhorar agora. Imagina, nem sempre eu consigo pagar tudo, né? Agora eu vou conseguir pagar tudo? Vai ser muito bom, principalmente para poder comprar uma coisa a mais, que nem um calçado para eles, né? Uma roupa, né? Que dessa fonte de renda que a gente bebe, né? E a nossa realidade é essa daqui. Eu penso neles, né? Meus filhos, o futuro deles, a felicidade deles. Como ser para a gente amar tanto eles assim, que às vezes a gente esquece da gente mesmo. Desculpa. Mas é isso. Para mim, esse Bolsa Família vai ajudar muito, que eu sei que eu não vou dormir preocupada em saber o que eu vou fazer para pagar a farmácia ou comprar alguma coisa que elas pedem para mim. Bolsa Família para mim significa isso. Tomara, Deus, que melhore. A gente está confiando nele, né? Está melhorando. Graças a Deus, está melhorando e vai poder melhorar mais ainda. Eu confio nisso, que vai melhorar muito mais ainda.